um jovem chamado Ícaro. Ícaro não era como os sangueados. Com vocês, caravana. Brilha, minha violina. Nessa festa, por Deus abençoada,
um momento de forró, amor e paz. Juninho, vocês estão prontos? Com vocês e pra vocês, Junina, sensação nordestina com o sonho de voar. Sebastiana, no teu mostra cara, tem que estar na mão, é o que